Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Razão Automóvel no YouTube. Eu hoje tenho comigo um novíssimo Hyundai i10, um exclusivo no YouTube da Razão Automóvel. Vou-vos mostrar em detalhe tudo aquilo que muda nesta nova geração do Citadino da Hyundai. Mas antes de ver este vídeo, não te esqueças, segue-nos no Instagram, no nosso website e também no Facebook e, claro, subscreve o nosso canal do YouTube, ativa o sino das notificações para saberes sempre quando é lançado um novo vídeo. Bem, o que é que muda aqui no Hyundai i10? Muda tudo. Temos desde logo um carro completamente diferente no exterior e no interior. A Hyundai diz que este é o Citadino mais avançado do mercado. Temos dois tipos de motorização, temos um motor 1.0 litros com 3 cilindros e 67 cavalos e temos um motor 1.2 litros de 4 cilindros com 84 cavalos. Mas temos também uma versão com 4 lugares, a qual a Hyundai chama uma versão Eco. Emite 99 gramas de CO2 por quilómetro e tem espaço apenas para 4 adultos, ao contrário desta unidade que aqui está, que tem espaço para 5 adultos lá dentro. E agora que já vos mostrei tudo aquilo que muda no exterior desta nova geração do Hyundai i10, vamos passar para o interior. Bem, cá atrás não nos podemos esquecer que estamos num carro de segmento A, portanto é aqui que começam os automóveis, é a entrada para aqueles que querem comprar algo que tem 4 rodas e um volante. E nesse aspecto, digo-vos, estou completamente surpreendido com o espaço atrás. Reparem no espaço que eu tenho, eu regulei o banco da frente para a minha altura. O espaço para a cabeça não sendo fantástico, até porque o i10 é 20 mm mais baixo do que a anterior geração, ainda assim é completamente suficiente para uma pessoa que, como eu, meça 1,80 m. No que diz respeito ao espaço disponível na bagageira, temos 252 litros de capacidade, o que é uma excelente marca para um carro segmento A, e temos também algo que acrescenta um ponto positivo na modularidade do interior. Temos bancos rebatíveis e que ficam completamente rebatidos numa posição plana, o que é muito, muito bom para vocês poderem carregar o vosso i10 com malas e com objetos bastante volumosos e sem dificuldade de os levarem mesmo até lá ao fundo, junto aos bancos da frente, o que num carro de segmento A é muito bom. Bem, aqui à frente é tudo completamente novo. Temos um novo tablier, temos o maior sistema de infotainment do segmento com 8 polegadas, que já integra o sistema de infotainment renovado da Hyundai. Temos um quadrante que não é 100% digital, tem um ecrã ao centro e depois tem dois manómetros analógicos. Temos ar-condicionado, temos uma plataforma de carregamento wireless, temos duas entradas USB aqui à frente. Esta unidade está equipada com uma caixa de 5 velocidades nova que equipa o i10 e temos aqui uma série de equipamentos também que, a meu ver, são bastante referenciais para um carro de segmento A. Desde logo, bancos aquecidos com 3 níveis de aquecimento, volante aquecido, sensores de estacionamento, câmara traseira. Temos também uma série de equipamentos de ajuda à condução e de segurança que são fundamentais hoje e que são praticamente obrigatórios, mas que estão no i10, que é um carro segmento A. O apoio de braços está integrado aqui no banco, é um apoio de braços completamente normal, nada de extraordinário, não tem espaço de arrumação, como devem calcular, mas ao nível da arrumação interior temos dois porta-copos aqui, temos aqui uma zona onde podemos colocar alguns objetos, temos uma plataforma que é a plataforma de carregamento wireless, mas também dá para colocarmos aqui o nosso smartphone, se ele não tiver carregamento wireless, não faz mal, podem colocá-lo aqui na mesma porque ela é bastante generosa. Temos aqui uma zona adicional que nos permite colocar objetos e temos um porta-luvas que até é bastante generoso para um carro deste segmento. Os bancos também são completamente novos, têm, como vocês podem ver nas imagens, um acabamento completamente em tecido. No que diz respeito à qualidade dos materiais e como é normal neste segmento, eles são todos bastante rígidos, mas a montagem parece-nos ser rigorosa, pelo menos é aquilo que temos verificado aqui com este contacto estático com o Hyundai i10. No entanto, precisamos de o levar para a estrada e perceber como é que as imperfeições dos pisos vão fazer com que estes materiais durem e se vão também provocar alguns ruídos parasitas no interior. Mas isso vamos ter que deixar para uma próxima oportunidade e esperemos que seja muito em breve. Bem, numa altura em que só se fala de SUVs, temos aqui um carro de segmento A e vamos ver como é que o Hyundai se vai safar agora com o i10, mas eu acho que temos aqui bons argumentos para termos um carro que vai dar luta no segmento A. Espero que tenham gostado deste vídeo. Não se esqueçam, subscrevam o nosso canal do YouTube, ativem o sino das notificações e, claro, sigam-nos no Instagram, no Facebook e todos os dias em razãoautomóvel.com, onde vocês encontram as últimas notícias atualizadas e testes para vos ajudarem a escolher com toda a certeza qual é que é o vosso próximo carro. Um abraço
e até à próxima.